Quando o sol se vai e a noite vem e as estrelas brilham ao luar, sei que você já foi se deitar e me espera para te amar. Caminhoneiro eu sou e muito longe eu estou por este mundo a rodar. Mas eu quero que saiba uma coisa, meu bem. Eu nunca deixei de te amar.